Oi, gente, tudo bem? Vamos para mais uma aula de musicoterapia, a Música Alegria, continuando a nossa série de Cante, Dance e Toque. Isso mesmo, você pode cantarolar a música, tocar ou dançar, e vai deixar o professor ainda mais feliz se você disser quais os instrumentos que o professor está tocando a mesma música. Vamos lá?